Ah, tá gravando, depois eu dou um jeito de fazer essa porra aqui. Tá gravando essa bosta. Oi, Brasil! Oi, 51 Instituto da Trindade. Oi. Porra, só porque o meu canal é pequeno, vão se fuder vocês todos. Não, tá bom, velho. 51 inscritos tá bom. Não vai dar pra me ouvir, velho. Não vai dar pra me ouvir. Vai ficar uma bosta. Só porque eu apareci, velho, vai ter 10 mil inscritos quando for entrar amanhã. Olha pra esse lugar, tem sido maldito. Tio, vou ter que falar gritando, tá ligado? Minha voz vai ficar muito baixa. Eu sou mais tipo que o Wake Batista. Senhores! Bem que agora ele tá pobre, né, velho? Então foda-se. Eu sou mais. Se fuder, rico que o... Cuidado! Puto, caralho. Eu sou mais rico que o Bill Gates em 2007. Sou mais rico. Seu cu sai do país que eu tô falando. Ai, inimigos! Nossa, véi. Eu vou dublar tudo que o Trindade disser. Seu cu sai do país que é de Power Rangers. Bem, Trindade. Por que não dá pra eles te escutarem? Cara, é porque o microfone é baixo. É só tu aumentar o volume do fone. Não, do fone. Fica bem altão, sabe? Tipo no 300. Porra, é verdade, eu não. Sabe? Bem Jesus Spartan, cara. É, pois é. Estou ativando a droga. É, não, velho, esperar. Aê, viu? Agora eu procuro a tática com o Sérgio, por enquanto. Desde eu sou flã. Eles estão atacando! 100 reais, chupa! Toma rico com você, seu bosta. Se fuder, pô. Como é que foi? Uou! Deixa eu pensar, né? Tipo, eu sempre aperto o back, tá ligado? É, tipo, o cara clica back. Né? É, exatamente. Sou jogador de zombies, porra. Não, eu não posso falar palavrão no vídeo, merda, caralho. Mas, foda essa porra, velho. Daí a utilidade vai lá e bota o vídeo. Não. Tem que ser vida louca, pô. Ah, bem que o YouTube tá uma merda, dando flag em tudo, cara. YouTube tipo é rola, é, o gorila da minha... Achei um sinalizador, outra cidade, pega aqui em cima um... Já vai. Uma faca aqui na frente. Os gorilas da minha escola foram fazer um vídeo, velho, que passaram de ano, daí eles eram da oitava série, eles botaram, não sei o que lá, 808. Daí eles fizeram um vídeo assim, fazendo um monte de palhaçada, sem ouvir nada, só com uma música. O YouTube deu flag neles por causa que eles botaram a música, velho, olha isso. Um vídeo nada a ver, que tinha 21 visualizações, que era flag só. Ah, meu, eu não consigo monetizar isso porque falam que o conteúdo não é meu. Ah, não sei, pergunta pra filha da puta do YouTube. Tá bom. Eu vou lá falar com ele. Vai lá, ô. A inimigo já toca! Você não é mais? Comprei. Claro que sou, velho. Eu comprei o Skype, mano. Eu sou dono da Microsoft. Tá bom. Agora você precisa pagar pelo Skype, só que quem já tinha ganhou de graça, olha só. Ou seja, todo mundo já tem. Sinalizador. Tem um fundo. Um dia vi um escorpião. Ah, não, volta, eu pego. Ei, tô sem munição, alguém. Solta aí, por favor. Ah, não. Falou e eu peguei uma munição do chão, velho. Especial! Muito obrigado, meu caro. Você é uma pessoa muito legal. Vou dar spoiler do filme do Crow pra quem foi ver. No final do filme tem uma música bem assim, ó. Na tomba da giromba do sabonete. E eu queria falar uma coisa. Nossa, a Origem, melhor filme da história. Tu preferiu assistir aquilo do que assistir... Assistam a Origem. É foda. Demais. O cara preferia assistir aquele do que assistir o Hobbit, mano. Zombies é tudo uma brincadeira, cara. Não tem noção. Não é, velho. Zombies não é uma brincadeira. Você é burro, entendeu? Tudo errado. Não é que eu sou burro. É que daí, tipo assim, cada um ia poder escolher seu destino lá, pô. Ô, engenheiro incompetente. Bota essa bosta logo, caralho. É, velho. Daí cada um ia poder escolher a sua dimensão, destino, coisa assim. Ah, é fácil isso.
Daí quando conseguiu libertar Samantha, Samantha escolheu pra ir lá pra casa dela brincar de boneca com o Totem, né? Eu só acho carregador, mano. Eu ainda não peguei a minha. Ele diz que eu sou burro, tá bom? Seu idiota. Fala mais comigo, seu burro. Cala a boca! Nossa, tu só joga desde o BO2, né? Eu nunca jogo outro pod. Na Ultimidade joga desde MW3. Ah, jogo desde o COD 4, eu jogo. Mentiroso, velho. Se tu falasse que nunca tinha jogado. Jogado BO1 antes, cara. Tô zoando, pô. Eu tô jogando desde o BO1. Complicado. Meu primeiro COD foi o COD 4, eu comprei o BO1. Que arma é essa, velho? A Brock está na metade do caminho! Arma da habilidade, velho. Ela tá tirando. É a pistola, mano. Tá tirando. Não, é porque ela tá tirando mó grosso. Ô, delícia! É por causa que. Atira aí. É por causa da bala que tu tacou, velho. Taca mais aí. Não, é porque eu sou grosso mesmo, velho. É, narrando o Trindade. O Trindade falou que ele é grosso. Não, você tá ligado que eu tô gravando minha voz. Eu vou jogar como jogador de CS. Mas o jogo tava mais baixo, ninguém ia conseguir ficar. Ah, enfim, vai ficar baixo. Vou jogar como jogador de CS. Para! Vai ficar baixo, mas tá de. Eu vou ser Half-Life melhor do CS. Half-Life, Counter-Strike. Como jogador de CS. O negócio é que Minecraft é vida. Óbvio, você tá ligado que eu vou ficar diamante. Isso aí, o negócio é que você cata diamante, eu não sei o que eu faço, velho. Porque eu não sei fazer picareta, faz. É a pica reta. É a minha pica reta. Não é picareta, não. É a pica reta. Então é a sword. Ô, engenheiro incompetente, pelo amor de Deus. Peraí, eu quer munição, não? Eu vou pegar stick só pra mim poder fazer uma espada. Pra poder matar os zumbis. Ô, eu vou pra centro e ganho, então, hein. What? Vem pra cá. Ô, mano, eu quero. Ô, quem souber aí estiver vendo esse vídeo, velho, manda aí como é que se taca a munição, velho. Na moral, cara, que a gente não consegue, cara. Ah, é se fuder, mano, vem pra cá. Porra, tinha que atrair eles pra trap, velho. Ah, velho. Qual trap? Essa daqui, Sindão? É, velho. É por isso que é bom um especialista, cara, tá vendo? Cerca elétrica acionada! Pô, já foi um. Tipo, se eles. É só ficar passando de um lado pro outro, daí se eles ficarem passando na. Tipo, se eles pularem pra passar sempre elétrica. Olha aí, a broca, velho. Quem tá olhando a broca? Eita. Ei, engenheiro, tá. Não, deixa eu conserto mais rápido. Conserta. Fica do lado da broca que o Rob sempre vai tentar matar esses. Porra, eles não estão querendo pular, velho. Tipo, dá dano neles. Dá uma facada. Quando eles pularem, não sei o que eles. Ah, se eu der uma facada, eu. Eu mato eles no. Ah, não. Pô, quem tá aí de. Ah, velho, a gente não vai conseguir essa bosta. Munição especial! Não faz mal. É só nós não perder mais nenhuma depois da cidade. Cerca elétrica acionada! Vocês estão fazendo um trabalho muito mal. Não levou dano, velho. Estão fazendo um trabalho muito mal, velho, na moral. Aí. Só mais um. Só foi mais um, velho. Só falta três. É, agora. É, ele tá acabando, não vai dar essa bosta. A inimigo tá atacando a broca! Ah, porra! Filha da puta! Ah, mais um, caralho, só mais dois! Não vai dar tempo! Pula, suas vadias, suas gazelas, porra! Cara, já perdeu um time de item com esse mesmo! Faz mal, eu já tenho. Ah, vai se fuder, eu não tenho, eu quero pegar 100% nesse jogo, caralho! Boa, pega aí, ó, pega a adrenalina pra vocês aí só pra ficar doido! Maconha! LSD! Potencializadores lançados! Mano! Tá tudo girando, velho. Por que tá tudo girando, mano?
Tá tudo girando. Não, imagina, tá imagina, imagina o cara que é punheteiro pegar uma porra dessa. Nossa. Você falou uma coisa agora. Ah, tá, mas tomara que eles não tenham visto isso. Eu vou colocar, eu vou cidade, colocar. Ô Cidade, por que tá tudo girando, Cidade? Eu não tô entendendo, cara. Não tô entendendo, velho. Por quê? Acho que é daquele negócio lá. É, lógico. Aquela seringa que você tomou na bunda. É louca, velho. Você deixa doidão. Vai tomar. Parei. Tchau, Sociedade. Agora eu sou Goku. Ah, você é o Gol no cu? Não. É Foxlag. Meu, o negócio é jogar com sensibilidade no 4, velho. Adoro jogar com sensibilidade. É Volkswagen. É Volkswagen. Jogo é longe de mim. Que delícia. Cidade, olha só, quer ver como você ativa essa trap de fogo aqui, ó, sem poder, sem tentar apagar ela, quer ver? Vai apagar, eu vou usar uma santidade. Cadê tu? Ó, sem apagar ela, olha aqui, ó, tá me vendo? Ó, tá me vendo? Cadê tu? Ó, você atira lá, ó, daí vai acabar com ele, ó, daí ativa, viu? Olha o que eu comprei sem querer. Merda. Não. Tipo, ninguém tá assistindo, tá ligado? Não, tipo, quem viu esse vídeo até o final, bota hashtag assistir até o final, vai. Nossa. Tipo, detalhe que quem, se o cara assistir até... Quem só tá assistindo o vídeo porque é amigo da Trindade, bota também hashtag, só tô assistindo, bota isso também. Nossa. Não, tipo, todo mundo vai colocar isso, tá ligado? Até minha mãe vai botar isso. Esse vídeo chegar a 500 likes, a gente vai sortear Minecraft pirata, quem quiser. Vai sortear Minecraft pirata. Porra. Não, vai indo, é, claro, mano, porra. Tá, perde o trabalho. Mas é pirata, velho, não precisa sortear. Só baixar. Eu sei, porra. Mas é porque eu falei, caralho. É. Esse é o primeiro jogo que eu tenho prestígio mais alto que o Trindade. Eu não ligo muito pra prestígio, cara. Além de que você tá desbotado, né? Pô, quem quiser denunciar o Trindade, ele faz bug no B1 pra conseguir prestígio máximo. Ele tem prestígio. Ah, com certeza. Só eu, bota, né, Robson? Só eu faço, Trindade, né? Só eu, né? É, só tu mesmo, vê se eu virei algum vestido lá, não virei. É, porque você é incompetente, não consegue. Só pra mim, só aí, não, falou alguém. Não consegue, não. Não gravo, só por causa disso. Não fazia mesmo. Aí, engenheiro, isso é muito foda, cara. Ninguém mais joga. Bota, ô, quem for denunciar o Trindade, bota hashtag Trindade denunciado. Nossa. Quem acha que o Robson já tá enchendo o saco com hashtag? Para de abrir hashtag, velho. O Robson vai tomar no cu. É, tá enchendo o saco. Hashtag Robson. Vai se fuder, porra. Essa daí eu concordo. É a única também, né? Tá ligado? A única construtiva. Oh. Ah, eu vou soltar uma maconha porque eu tô cheio de dinheiro. Quem conseguiu assistir essa parte, bota hashtag. Dá, vai se fuder. Nossa, até esqueci o que é. Nossa, tá vendo? O cara é tão competente que nem sabe o que é. O cara é bom. É. Tá, então pega drogas aí pra esquecer. Soltar maconha, vou soltar maconha. Tá maconha, meu Deus do céu, tô louco. Legal, não, o legal é que só veio escorpião no começo, depois não veio mais. Graças a Deus, né? Muito legal. Pode ver, olha, ó, só, não, não é. Eu ia falar só porque eu falei veio escorpião, mas não é. E tipo, ninguém tá perto dele, e ele fica falando isso. Pra que sentinela, velho? Meu, eu tô cheio do dinheiro, cara. Vira ela pro outro lado, então. Pra acabar não, logo mas, com isso. Mas ela não dá dano, na... Ah, que pena.
Cadê os escorpião, mano? Eu sei o que eles estão fazendo. Outro, eu vou levar. Falar nisso, eu vou virar centro pro outro lado, porque. Daí eu já levo. Saca? E se aparecer um rino aí. Aí... Tá, mas aí não, vai aparecer, mas eu não vou colocar. Não, eu não vou colocar sempre antes dele embora, velho. É só pensar, mano. Já tirei na broca. Não, obrigado. Pega pra gente pro pano. Ô Celton, tá com a munição. Quando a cidade botou, saiu, velho. Vou destruir. Cadê ele? Ah não, veio. Ah lá o. Ah não, é o caçador que veio, né? Potencializador! Drogas. Potencializadores lançados! Ah, eu esqueci de pegar o din-din. Pegue a broca e vamos lá! Potencializadores lançados! Cidade, saca que tem mais de um, né? Acho que não estamos. Cidade, saca que tem mais de um. O quê? Tem mais de um potencializador aqui. Foda-se. Vou até tacar mais um. Potencializadores lançados! Só porque tá cheio de dinheiro e eu tenho... Hack 1, voltando para reabastecer! Continue avançando! Hashtag era do futuro no Instagram. What? Ah, bora ver. Oh, já tá chato, velho. Já tá chato, mano. Tipo, quem não gosta de Minecraft, velho, vê todo dia lá, clica no jogo e só tem Minecraft, mano. Para de jogar Minecraft. É, realmente. Cara, Minecraft para já, eu acho que já super saturou. Ô, doido, compra aí a SA. Alguém aí compra fuzil de assalto. Ô, melhor, Celton, compra fuzil de assalto. Quer? Comprei, ô, Celton. Compra essa arma. Celton, você é meu engenheiro favorito do jogo, cara. Compra essa arma aqui, Celton, e mata esse, mas não pode comprar arma. Ô, Celton, aqui, cara, aqui. Oi. Compra essa arma aí. Eu não quero. Meu! Mas tem que por comprar favor, todas. Cara. Mas tem que comprar tô brincando, velho. Calma aí. Aí, eu comprei. Qual é essa arma? Também é SA, né? O nome. Nossa. Só tem sociedade enorme, cara. Bota um potencializador aí. Claro. Quer maconha? Quero, lógico. Parabéns. Não, calma, perguntei se queria maconha. Não perguntei se queria. Para de matar, deixa eu matar. Então mata, velho. Tá cheio, olha ali, mano. Caralho. Pera, deixa eu tacar porque o cara tá demorando muito pra carregar. Véio. É isso. Opa. Meu Deus, opa. Cara. Oi. Munição especial. Tudo bom? Como você vai? Como tá sua família? Ainda estão na Fez Islândia? Por que, cara? Escorpiões! Na atrevidade, meu filho! Eu não atirei, porra! Eu tô chumando! Tá pagando, velho! Cara, porra! Deixa eu colocar de barra! Oi, gente! Pode deixar que eu conserto! Só mata! Tá lagando! Pode deixar que eu conserto! Pô, sabia que se girar e pular é reconserta a broca mais rápido, velho? Pode ver, eu não tô dinheiro e já deu, ó! Mata logo, mano. Ô, Celton. Não, é escorpião que eu tô matando. Pode matar. Ô, Trindade. Ô, Celton. Foi. Essa arma dá pouco dano. Demora muito pra matar. Potencializadores lançados. Fui. Ah, mas eu vou comprar o último motivo porque eu tô cheio de dinheiro. Cadê os alienígenas? Tá tudo lá, velho. Vai rápido, mano. Só vai acabar o tempo e não vai dar outro. Solta o potencializador pra ele, Rock. Daí dá tempo. Potencializadores lançados! Nossa, mano. Sério, vai rápido, Celton. Porra, é um desafio fácil dele. Eu sei que era uma pessoa, mas era pra ficar mais rápido. Tem aí, ó. Tem um monte aqui, velho. Tá logo que tem um monte de escorpião, atira em tudo. Adoro. Nossa, mano, vai rápido, sério, velho, atira rápido, vai. Eita. Vai, eu mano. Vou. Vai, Celton. Só mais um, Celton, lá em cima, mata o escorpião lá em cima. Não dá, cima, não dá, vou morrer. Nossa, aí. Que tenso. Eu perdi minha... Bota a hashtag que tem aí nos comentários. Nossa. Ei, sério. Esse vídeo pode ter pouca visualização, mas não vai ter pouca gente aí, não. É. Não, eu vou lançar um desafio. Quero ver quem é que consegue
escrever todas as hashtags. Vou colocar todas as hashtags. Na moral, velho. Vai ganhar o cu do Robson. Manda broca. Cubra-o. E quem curte hashtag, bota aí hashtag, I like hashtag, velho. I like hashtag. Tá certo. Ah, não, merda, criou. Porra! Peraí, vamos tentar subir. Peraí, eu tenho tático, velho. Ah, vai. Eu tô de tanque, mano. Deixa eu matar que eu tô de tanque. Putz, ele travou, foi. Não é, pô, é. Nossa, que muito desafio. Pirotizo leproso. Porra! Aí, eu junto pra upar o médico no final. Fica bom, né? Daí todo mundo. Junta, lógico, cara, lógico, é claro. Não, eu digo, tipo, eu tô com 2 pontos. Aí eu posso upar tanto a Sentry Gun quanto o médico. Eu posso esperar mais um pra upar o médico. Tá? Pô, parece que eles nerfaram o tanque, velho. Vou botar uma Sentry Gun aqui no lado, vai jogar. Vou procurar um sinalizador, quero ver se eu acho ele. Caiu. Nossa, velho, já era pra mim. Caralho, fudeu. Caiu? Deixa eu chegar perto de ti aí pra me ver na tela. Nossa, olha a velocidade que existe. Vamos ver o quanto ali é livre. Ah, é. Ai, vou bota morrer, um desses aí, velho. O meteoro está caindo! Meteoros de Pegasus! Nossa! É, vai, Zobedo! Vai! Que bapá! Faz isso! Eita, quanta alienígena aqui, eita. Pô, quem quer que o Trindade faça uma série, velho, mostrando como pega todos os achievements do God Ghost só pra ele ter mais trabalho? Vai, bota aí no. Bota a hashtag na frente, vá. Dá pra fazer o desafio. Vou descer aí. Bota a hashtag Trindade faz série. É, faz uma série aqui. Detalhe que é mais um. Mais um hashtag que faz, cara. Ninguém vai colocar nada, velho. É lógico, exatamente. Já foi por uns 10 hashtags, ninguém vai colocar nada. É, o cara se botar vai ganhar o biscoito. Tá tranquilo, ainda, mais caro. Consegui botar tudo, escrever meu nome no final certo ainda. É só olhar as horas que eu tá com blindagem ou coisa do tipo. Se botar meu nome no final ainda, ainda vai ganhar um biscoito da balduco ainda daquele cookie lá que é bocado. Não, da Todd é melhor. Olha, ó uma dica, nossa, bem mais. Ó, uma dica aí, ó meu nome lá em cima ali, ó meu nome lá em cima ali, ó. Esse é meu nome, tem que botar meu nome certo, hein. Mano, eles acabaram de ver. Então? Não, quem é que tá upando blindagem? Trindade, só pra saber, que eu não vi nenhum, mano. Ô Trindade, quer sair do mapa? Ô Trindade, quer sair do mapa? Colocando a broca. Cara, eu não vou sair então, mas o céu. Ai, que delícia. Sobe aqui em cima. Blindagem! Ah, que delícia de mulher, delícia de mulher. Ah, já tem torreta demais, ó. Sentinela de volta! Vem com o Patati, com o Patati. Ah, eles já vão destruir os pontos de passo 2000, né? Escorpilões! Ô, Celton, vem pra cá, velho. Aqui tá com coisa, vem pra cá. Velho. Uma coisinha aqui pra torretas, né? É. Já vai dar, relaxa. Só ficar rodando aqui na frente que é sucesso, cara. Não, nem pensa mais, ele já botou. Já vai subir a torreta, já vai matar. Ah,
Vou voltar a pistola, vou deixar o pra... Aliás, vou deixar o pra sempre. Ô, sabe por que todas as pessoas de lei são gay, cara? Incluindo Trindade, incluindo Trindade. Quando eles vão comer, cumprimentar um gato, eles falam hello guys, velho. Ou seja, hello guys, guys. Guys é caras. Não, você não entendeu, é uma piada, cara. Ele quis ser engraçado. Ah, vai. Tem que ser engraçado aí, vai. Hashtag Robson engraçado. Nossa. Hashtag Robson vai. Sentinela de volta. Estou atacando o Bruno. Hashtag Robson desgraçado. As unidades também estão botadas. Tá louca, vem pra sua cidade e entra amanhã pra ver o vídeo, velho. Tá com todas as minhas hashtags, tá com 1000 visualizações. Não, não, na moral. Eu te mando pra fazer gol. Lodi, não tá, mano. O meu tá arranhado mesmo. Esse time tem que instalar pra poder jogar ele. Ele te dá BF4. Não, aí não. Nossa, aí sim, velho. Prêmio. Não, eu só falo com as gols que ou eu ia trocar ou eu ia vender. Pô, tu vai vender mesmo, velho. Não vai mais jogar comigo, tá louco, mano. Já excluí. Tá bom, mano. Zoeira, cara. Não, pô, joga a blindagem aí, joga a blindagem aí. Eu vou tacar a maconha. Taca a blindagem, menino. É pra tipo, a blindagem vai ficar atacando o tempo todo, mano. Não é pra atacar de vez em quando. Ah, não. Sem dinheiro. Quando for milionário de novo, então, voltar. Então taca munição só. Nem munição. Brincadeira. Pô, já começa a upar agora, já vou começar a upar meu potencializador e o Zinite já começa a upar o negócio dele. Não, agora não, quer saber primeiro o que eu tenho. Upa do sentinel até o terceiro, se der pra upar até o quarto tu upa. Mas o resto do sobrado tu bota tudo na... no... Penúltimo, falta só aqui. Já vai fludar a sentinela mesmo. Ô, oh, engenheiro incompetente, hashtag self engenheiro incompetente. É, bota, pega a melhoria, viria a calhar. Nem precisa mais. Tá, e taca a blindagem, ô Celso. Tem dinheiro. Nossa, velho, tu acabou de ganhar 1000, mano. Como é que tá esse dinheiro, velho? Ei. Ó, oh, que mentiroso, ele tem 1210, velho. E calma, calma aí. Blindagem! Tá bem, nossa, tá aqui na tua mão. Oh, mano, quem, como é, cara, como é que pega, na moral, como é que dá dinheiro, velho? Quem souber, fala, por favor, cara, por favor. Ninguém fala, assiste por... essa porra? Fala com a hashtag. Ninguém vai falar. Mas se assistir, eles vão falar, velho. Vem cá, Robson. Ô, Robson, deita aí, cara. Deita aí, vou te dar dinheiro. Dá dinheiro. Eu ia te dar dinheiro, cara. Não do jeito que você queria, mas eu ia te dar dinheiro. Tá bem. Eu sei isso, cara. Eu sei isso. Aqui, escorpião. Armadilha ativada! Alguém quer maconha? Eu queria munição, mas... Vamos! Com a maconha, meu povo! Eita! Alguém joga munição, por favor! Agora é soltar, você tem que... Vai ser muito interessante. Tá, então vai. Só taca duas. Eu sou a pessoa mais odiada do MW3, o Joaquim B. Legal, inferno, tem um biscoito. Não, ele eu quer. Quero, só se for da traquina. Não, vou te dar um biscoito no fundo, já viu? Tem a cachaça no fundo e o biscoito no fundo.
tem munição aqui no chão, velho. Mas eu já peguei essa. Ai, meu Deus. Ah, como eu queria dar munição pra ele, velho. Desce pra ele, é nosso, ele é o nosso faz tudo, ele é o. Ele é o cara que dá colete e munição. Ele vai pra gastar dinheiro nesse jogo. E a gente é o cara que deu o passe e eu consegui. E eu tô com. E eu tô com 6 mil dinheiro e não tenho no que eu gastar, velho. Centrigan! Potencializadores lançados! Já, minha centrigan já tá ali, velho. Chama o helicóptero. Tá, mas daí é 10 mil, 6 mil, alguma coisa. 6 mil, velho. É, agora eu já gastei meu dinheiro. Ah, mas eu não consigo chamar enquanto sair esse helicóptero. Primeira vez eu também pensei que tava, daí eu fiquei em pé, meu Deus. Uma sacanagem isso, né, velho? É 6 mil, velho, pra chamar o amigo. Como assim? E ele nem fica tanto. Peraí, vocês pediram pra chamar o helicóptero, sendo que o helicóptero tá aqui? Não, pô, mas ele dá pra chamar um outro helicóptero. Nossa. Pô, vocês puderem matar os campeões, eu tô tentando, só que eu tô sem bala, né? Meu Deus, toma essa porra! Quer mais? Toma mais! Caralho! Cara, eu também quero. Ah, para, velho! Vai ser viado, eu não sei que porra nenhuma, tô maluco. Não é descompetente, não, é o Celta. É o Celta que ele não tá com munição. Calma aí, quando eu ficar com 3 mil, eu começo a jogar os negócios normalmente. Que porra isso, cara? Ele 2.250 e você já consegue. Tá com os dois já. Bora que não gasta munição e os caras nem estão atirando, né, velho? Cadê? O Celton tá com o velho, eu vou destruir essa porra, pelo menos. Ah, eu quase que eu trouxe. Mano, o que aconteceu se eu tacar uma parte hipnotizante na barreira colmeia? Na barreira. Além de nada? A colmeia barreira. Além de nada não acontece nada. Ah, que droga. Então eu vou fazer. Oxi, caralho. Taquei. Ah, ela repicou e voltou pra mim. Obrigado, faca. Taca aí um leproso gigante aí. Esse não, gigantão não aí. Esse aí não é leproso, esse aí é batedor. É, eu me esqueci o nome. Eu chamo ele de leproso. Eu tô tentando, só que não sei como ir aqui embaixo. Eu tô tentando, só que sabe, né? Tô com munição. Então, isso tem que tentar com a blindagem também, velho. Tem que tentar com a blindagem também, ajuda bastante, sabe? Que blindagem. É foda fazer o cara da mesma. O mesmo cara fazer tá com a munição. Chato, sei que é. Já sofri por isso. Já, nem a QR é estranha. Só que eu não tinha poder de tipo, matava os caras mesmo na mão. Toda vida. Só que um dia eu apanhei, cara, e não foi legal. Só que daí eu fiz um seguro lá no lugar que eu não sei o nome, velho. Saiu barato. Nossa, que negócio chato esse choque, velho. Pelo amor. Hashtag choque chato. Nossa, velho. Quem escrever com X vai ganhar um biscoito. Tudo com X, mano. Que chato. Legal, já deu uns 30 minutos de gravação. Tudo bem. Parece que...
tchau pro sério? Pensando que a cidade vai explodir. Relaxa, só mais 15 minutos cidade, vai nada. Mais 30, mais 30, mais 30, mais 30. Faz edição, pô. Oh, não, faz edição não, é mais da hora que tem edição. Eu acho que ninguém vai assistir esse vídeo completo, o então. Ô Celton, quer fazer um favor? Cuidado! Quer. Tá com a munição? Vai se ferrar, tem uma munição em algum lugar aqui. Não tem não, velho, eu já peguei, tá com 1970, dá pra te tacar de boa, tá? Munição especial! Coelhinho da Páscoa, o que traz pra mim? Um ovo, dois ovos, três ovos assim. Nossa, cala a boca! É Natal, eu tô... é Natal e eu tô cantando música de Páscoa. Tá certinho. Tá certo com essa. Tá certo com H, com J, com W. Ai, eu morri. Morre. O legal é que se a gente tacar os potenciadores, era pra rever mais rápido, só que o cara não revive porque chegou na meta. Droga! Tá chovendo droga! Então, ai, eu morri. Celton, tá com a munição. Ah, não, meu Deus. Eu vou morrer. Mano, a gente tá só de... Caralho, Rino, what the fuck, agora eu falei. Rino, não! Eu falei. Como assim? Bota aquela munição lá, a perfuradora. E tem dois Rino, cara, como assim? Nunca. Velho. Não, sai. Ah, também, mano, Celton, fica enrolando, velho. E tá demorando um monte pra matar, cara, que saco, velho. Longe de mim, só mais um pouquinho. Sai, Rino. Sai, vai arretar um montanha, vai. Atualização de bosta essa, na moral, mano. Pra que vai vir Rino nessa parte, cara? Caraca. Ah não, Rino, vai arretar um Homem-Aranha, meu Deus. Quer mais? Caralho, olha quanto Rino tem, velho. Meu Deus, já era, mano. Tem três. Acabou, tchau pra vocês, mano. Tchau pra vocês. Foi bom ter conhecido. Meu nome é Robson, vai com Deus. Bota tudo aí. Foi bom ter conhecido, meu nome é Robson. Se inscreve. Meu nome é Robson, eu tenho 23 anos e hoje eu vou pra balada. Quem gostou da live? Tá tudo em mim. Compartilha, manda pros amigos, bota as hashtags, se inscreve, morreu. Bota a hashtag. Cara, não se esquece a hashtag nunca. Hashtag atualização de bosta, porque não tem por que vir Rino nessa parte. Cara, é verdade. Eu tô aqui, ó, sem Rino nenhum. Sem Rino rancheiro. Ai, tem caralho, tem muito Rino. Rapaz, sério? Tá biscoito agora? Ai, morri. Caramba, velho. Nossa, tá foda, mano. Tem Rino pra tudo que é lado, velho. Sai daqui, é isso, cara. Nossa, mano. Moral, vai arretar um Homem-Aranha, vai. Matei o Rino. É treta, mano. É treta. É treta. Ai, tá aquela puta, tá de mim, caralho. Ele nem me acerta. O negócio aqui é Rino Hunter. Cadê? Ah, matei um Rino deitado, velho. Ficou muito pronto. Cadê, velho? Tem mais tem um. Tem muito, porra. Tem mais um. Só mais um. Matei! É, mais um nada, tem mais dois, velho. Tem mais dois. Ah, não, tem mais. Chega aí. Vadia ali que fica em mira, fã na mira. Vai. Eu não tô me sentindo mal. Caralho, velho, tem muito rindo, mano. Que porra é essa? Vou pro chão. Pô, puxei a Trindade mesmo. Não dá, velho! Trindade, cadê sua Trindade? Recupera minha vida. Ah, mano, meu. Ai, porra. Ah, vou morrer, cara! Não, filha da puta. Já era. Galera, se inscreve, compartilha, dá like. Olha isso. Eu tava com a esperança, velho. Que
Desviatualização de merda. Não, você, eu ainda falei isso, vocês são bando de filha da puta, velho. Eu falei, porra, mata a porra do escorpião, tava demorando. Tá, velho, mas tava demorando um monte pra destruir, mano. Não, vocês são bando de burro, porra. Tu quer ver a parte 2 desse vídeo? Continua aí que eu vou começar a jogar de novo, só que agora... Tá, abraço do Eli, inscreva no canal, não, agora faz assim, falou... Agora faz assim, bota a torreta de grana. Não, se fuder. Hashtag... Não, hashtag aqui, acabou. Não, aqui, até a próxima. Eu vou sair, abraço pô. Do eu Eli, vou fazer valeu. Falou. Até o próximo vídeo.